Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Romilton Pena. Se você é novo por aqui, se inscreva. Se você já é inscrito, deixa seu like. Nesse vídeo eu quero estar passando para vocês uma forma de você estar baixando o CNH digital para o seu celular. Então, nós temos para você baixar o CNH digital no seu aparelho. Você tem que ter um cadastro obrigatório, que é um cadastro feito no site acesso.gov.br. Então, vou estar mostrando para vocês aqui. Esse cadastro aqui, ele é obrigatório para todo serviço do governo. Então, aqui a gente deparamos nessa tela. Se você não tem a conta, nunca criou, você vai criar uma conta nova. Aqui, ó. Se você já tem a conta, você vai acessar com o seu CPF. Se você colocar o seu CPF aqui e falar que você já tem uma conta, você tem que recuperar a senha dela. Então, eu vou mostrar para vocês como eu criei a minha e baixei o app da Carteira Nacional Digital e instalei no meu celular. Como vocês podem ver à frente aí. Então, eu vou estar acessando aqui o sistema só para a gente verificar como é feito o cadastro. Acessa a senha. E entrar. Aqui, pessoal, tem todos os dados, né? Ó, dados básicos, que são os meus dados, como e-mail, telefone, meu endereço. Nessa aba de segurança é onde você configura os dados de segurança, no telefone, no e-mail, tá? E você dá uma checada por aqui. Eu vou mostrar para vocês como vocês vão criar. A minha era só para mostrar de exemplo para vocês. Vou sair aqui. Pessoal, quando você for criar, você pode usar qualquer um desses itens, desde que você encaixe neles. Então, o mais comum aqui é o tipo. Então eu vou digitar o CPF aqui novamente. E vou digitar o meu nome. Isso é um exemplo para vocês. Concordo, marca caixa, né? Não sou robô. Então ele disse para mim que eu já tenho uma conta. E daí, se eu não ser usado da minha conta? Como eu acabei de falar para vocês. É simples, pessoal. Só vim aqui. Retornar, digitar o CPF aqui novamente e esqueci minha senha. Marca, não sou robô. Agora ele me deu estas opções. Vou mostrar para vocês. Como já fiz meu cadastro, cadastrei meu telefone, meu e-mail, está aqui, ó. Está aqui para recuperação de senha. Se caso eu não tivesse esses dois dados aqui, eu poderia utilizar meu banco para eu fazer a recuperação no banco. Poderia usar também meu internet bank do celular ou através do título de eleitor, ou esse aqui é o título eleitor online ou CNH digital. Mas como a gente está cadastrando ainda para fazer CNH digital, e também para o título eleitor, precisa de cadastrar aqui esse cadastro acesso.gov.br. Então aqui você consegue recuperar a sua conta. Então o objetivo meu é mostrar que para você acessar o CNH digital na sua habilitação, você é obrigado a criar uma conta no cadastro.acesso.gov.br. Que quando você for no celular e for digitar seus dados, você vai digitar esse login aqui lá no CNH Digital. Até aqui tudo entendido? Eu não vou cadastrar porque já sou cadastrado, ele não vai permitir eu fazer. Então vocês têm que entender o processo, tá? Para você ter acesso ao CNH Digital, você é obrigado a fazer esse cadastro aqui. Você fazendo esse cadastro, você vai poder utilizar CNH Digital, e-título, acessar o site do INSS. Então agora na sequência no celular. Como vocês emitir
o seu CRLV através do CNH Digital. Então, eu quero mostrar para vocês os passo a passo aqui. Mas antes disso, confere o nosso canal, já tem um vídeo falando como você imprimir o CRLV através do site do Detran. Então, existem essas duas formas de você estar fazendo impressão, tá? Através do site, acessando o site do Detran, informando a placa, o Renavam, CPF e o CRV. E outra forma é você estar fazendo o download do app chamado CNH Digital. Você tem que ter uma conta Google no celular, um chip ativo e acessar a loja de apps Play Store. Aí, para ficar mais fácil, você vem na busca, digita CNH e busca pesquisar. Então, fica atento para ver quem é o desenvolvedor, para você não cair ou baixar software falso. Então, o governo do Brasil, abrir. Aí, no caso aqui, eu já tenho ele instalado em meu celular. Então, aqui, vou mostrar para vocês porque eu já tenho instalado. Você vai em habilitação, como o meu está cadastrado, ó, viu aqui? Então, aqui está meu CNH digital. Então, é necessário eu ter esse CNH digital para eu ter acesso ao documento do veículo. Então, aqui estão meus veículos. Não vai dar para fazer aqui a impressão, porque esses veículos aqui apenas estão no meu CPF. Eles não são meus mais, tá? Então, não é possível fazer a impressão. Mas é da mesma forma que eu explico no outro vídeo a sua impressão. Você vai clicar aqui no veículo. Ele vai visualizar o CRLV. Aí é só baixar ele, exportar ou imprimir, ok?